E aí galera, beleza? Bem-vindo ao canal de Vida TJK. Galerinha, estamos aqui com o Astra. O cliente trouxe pra gente esse carro porque ele está batendo bastante. Os tuchos descarregou praticamente todos os tuchos. Está descarregado os tuchos, na verdade, né? A luz de óleo está acesa direto, não apaga mais. E vamos ter que colocar esse carro agora no elevador. Vamos tirar o óleo, né, restante de óleo, vamos tirar o cárter e analisar, ver se a bomba de óleo não está com entupimento no pescador, beleza? Vamos ver o que está acontecendo aqui, ver se vai ser necessário fazer retífica nesse motor ou não, beleza? Quem sabe pode ser que possa ser algo que você possa fazer em casa com as ferramentas corretas, até porque não é tão difícil assim tirar o cárter desses carros, beleza? Segue o vídeo, já se inscreva no canal e desce o dedo no like. Vai contribuir bastante com o canal, beleza? É nóis. Vamos lá, segue o vídeo. Só galera, a luz de óleo, ó, acesa direto. Inclusive a luz de injeção também está acesa. E olha só, não sei se vocês conseguem ouvir no vídeo o barulho do motor. Vamos colocar o carro agora no elevador e vamos tentar descobrir. Na verdade não, vamos descobrir o que está pegando aqui. Beleza? Olha só, galera, o defeito aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo aqui, ó. Olha. Ó. Olha só o pescador como tá. Vê o cavão, ó. Ó. O óleo não sobe mais aqui, né? A bomba puxa igual louca aqui, ó. Já era. Certo, galera? Então, o motor tá com bastante carbonização. Vamos limpar esse pescador aqui, colocar de volta, colocar uma junta nova no cárter. Certo? Que já tava faltando algum parafuso aqui. Ele tava meio folgado até. Tiramos ele aqui com jeitinho, deu para tirar, mas às vezes a gente precisa baixar um pouquinho o agregado aqui, ó, o quadro de suspensão, para poder tirar o cárter. Mostrar para vocês também como está o cárter. Olha só o filtro de óleo desse carro, ó. Já tem um tempinho que não foi trocado esse filtro de óleo, galera. Esse filtro de óleo aí tem muito tempo. Então tudo isso vai contribuir para um mau funcionamento do sistema de lubrificação do motor. Vou mostrar para vocês aqui como ficou, como está o cárter. Ó, galera. Ó, galera, isso aqui é borra, ó. Viu? Borra. Olha só. Isso é borra, ó. Olha como tá esse óleo, ó. Ó. Viu só? Vamos limpar aqui agora, deixar limpinho esse cárter. Colocar uma juntazinha nova nele, com essa junta aqui, ó. Sem chance, né? Essa junta aqui não dá mais, certo? Tá com cola, tá com um monte de coisa aqui. Vamos tirar isso aqui, limpar, colocar de volta e vamos ver o que vai acontecer, se vai carregar o tucho normalmente. Aí, galera, só mostrar pra vocês aqui, ó. O pescadorzinho, ó. Praticamente limpo, né? Ainda vamos dar mais um talento nele aqui. Tá um pouco enferrujado porque lavamos ele e ficou um pouco exposto aqui, mas isso aqui vai sair rapidamente. Já tem uma juntazinha nova aqui, ó, pra gente colocar. Olha só, uma juntazinha pra gente pôr no cárter. O cárter já praticamente tiramos toda a sujeira do cárter já, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, um descarbonizantezinho aqui, ó. Para vocês fazer esse serviço, você vai pegar, tira o grosso, depois vem, ó, dá aquele talento, certo? Olha só, aí termina, né? Vocês não gastar muito produto, tira, raspa um pouquinho, faz isso aqui depois, ó, o ajuste fino, beleza? Olha só, terminar aqui agora, para ver que já tá, ó lá embaixo, ó o tanto de sujeira que ainda tá saindo, tá vendo? E o ajuste fino agora. Vamos montar. Ali é forte, hein? Olha só, galerinha. Aqui dentro, ó. Esse aqui é o mais especial pra ver, é esse aqui. Tem que deixar esse pescadorzinho aqui extremamente limpo. Se você puder trocar e encontrar onde você pode adquirir isso aí e colocar novo, melhor ainda. Certo? Mas se não encontrar, evita furar isso aqui, ó, essa redinha, porque essa redinha vai proteger de subir carbonização para as bronzinas e acabar entupindo tudo mais para cima, certo?
Então é isso aí, ó. Tá vendo? Ainda tem mais um pouco de carbonização aqui, ó. Olha só. Viu só? Ó. Aí, ó. Olha lá, ó. Carbonização para tudo que é lado. Mais um descarbonizantezinho de boa qualidade. Melhor pegar de boa qualidade, galera, porque se pegar um descarbonizante ruim, você vai gastar e não vai executar o serviço. Beleza? Esse aqui não é fazendo comercial não, tá? Não tô ganhando um centavo para fazer o comercial isso aqui, tá? Mas usamos ele aqui, ele é muito bom, né? Como tem outras marcas também que seguir o canal aí, vocês vão ver que um dia eu vou também falar do mesmo. Também não é ruim. Faz uma descarbonização muito boa também. Viu só? Bem limpinho. Agora vamos bater a VAP aqui, ó. A máquina de alta pressão, né? E tirar toda essa sujeira aqui, tá? Lavadora de alta pressão, galera. Não é máquina especial não, tá? Lavar bonitinho isso aqui e montar de volta no carro. Vamos colocar o óleo, filtro de óleo, tudo limpinho. E vamos ver como é que vai se comportar o carro agora. Olha só, galerinha. Já está no lugar. Bujãozinho apertado, kartzinho todo apertado também. Ó, filtro de óleo zero, né? Filtro de óleo zerinho. E é isso aí, ó. Mostrar pra vocês aqui quando vocês forem fazer esse procedimento. Esse aqui eu precisei baixar só a saída de escape, ó. Tirei aqui, ó, os parafusinhos da saída de escape, baixei ela e consegui executar esse serviço aí com perfeição, beleza? Vamos agora colocar o protetor aqui e vamos colocar o óleo de volta, colocar o óleo novo, né? Colocar óleo novo, até porque já colocamos também, ó, um filtrozinho novo, né? E vão funcionar pra gente ver como é que vai se comportar o carro. É isso aí, galera. Agora é a hora do teste. Bem provável que vai bater no começo. Vamos ver se vai apagar a luz de óleo normalmente. O carro está com a chave ligada. Vamos ligar novamente aqui. Vamos ver. Esse carro tá com a bateria um pouquinho ruim. Vamos ver. Opa! E aí, galerinha? Parou de bater. Já tá começando a carregar os tuchos. Que bom, hein? Aê, galera. Olha só. Tá batendo tucho ainda, mas não tá batendo bem menos. Espero que esse outro carregue normalmente, né? E é isso aí, ó. Liguei uma luzinha aqui para dar mais uma clareada, né? Olha só. Vamos ver se a luz de óleo não vai piscar aqui. Acelerar um pouquinho. Aê, galera. Viu só? Já está parando de bater. Os tuchos já estão carregando. Viu só? Olha só. Barulhinho mínimo. Ainda tem um pouquinho. Mas bem provável que desligando, ligando o carro novamente vai ficar zerado. Então, galera, é isso aí. Você gostou desse vídeo? Se inscreva no canal. Espero que com esse vídeo podemos ter te ajudado. E é isso aí. Outra dica, tome cuidado na troca de óleo. Às vezes tem trocas de óleo aí que não estão prestando atenção, estão deixando aquele lacrezinho do filtro de óleo cair, ó, dentro do motor, certo? Ainda ontem tinha um Vectra GT aqui, que o cliente veio para fazer esse procedimento, porém a gente estava com a oficina cheia e não deu pra gente pegar esse carro para fazer, mas estava piscando, não estava acendendo, mas estava piscando. Enquanto desligava e ligava, voltava normal, mas em seguida começava a piscar e acender a luz de óleo. Dei a dica para o cliente desmontou em casa e resolveu o problema. Tinha um pedacinho de lacre de filtro de óleo, de litro de óleo dentro do motor. Felizmente trocaram e vacilaram e deixaram cair um pedacinho lá dentro. Beleza? Mas isso aí tem que tomar cuidado, que óleo velho acontece isso aí.
Você nunca troca o óleo, vai criando carbonização, combustível ruim também. Mas uma troca de óleo pode ocasionar em uma quebra de motor. E óleo vencido também, no caso desse aqui, o óleo vencido, a carbonização do óleo, o óleo acabou virando uma gosma lá dentro com o tempo, óleo remontado, o óleo sempre completando o óleo e nunca trocando, pode acontecer isso aí. Beleza, galera? É isso aí, aquele abraço, é nóis, TJK. Galerinha, videozinho de lambuja, olha só, não vou mostrar a placa do carro, o carro tá ligado, vocês estão ouvindo algum barulho de tucho? Olha só. Viu só? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Problema resolvido. Viu? É o mesmo carro. O carro tá com a luzinha de injeção acesa ali, mas é outra coisa. Não tem nada a ver com o óleo, tá bom? É isso aí. É nóis.